O contato é que nos une. Não estamos aqui para formular receitas, mas para sentarmos lado a lado. Nossa troca é fluídica, por isso sentimos imensa alegria no contato e esperamos também que sintam. Não nos importamos em trazer notícias, mas nem sempre é possível, pois muitas são as moradas e frequências. Às vezes uma pequena diferença nos coloca em outra vibração, e isso também acontece em vossa superfície, ora de um jeito, ora de outro. Até as horas são diferentes. Se estão tristes, o tempo não passa. Se estão alegres, o tempo voa. O ser que somos é estranhamente estranho. Buscam a felicidade, mas quando acham que a têm, vem o medo incrível de que pode acontecer algo que a destrua. Amigos, isso não é felicidade. Continuemos na busca. Podemos dizer que esses poucos instantes nos fazem felizes. Acomodem seus corações no que pode ser visto e façam da melhor forma. Sempre melhor, sempre mais. Abrindo esse portal no dia de hoje, se encontram amigos de antes e agora. Juntam-se num campo magnético de beleza e paz. Olinda, 21 de maio de 2023.